Tcharam! Estamos de volta mais uma vez com Renato da Arte, né? Pra quem não me conhece, sou Renato da Arte. Veja só, quero mostrar pra vocês uma arte muito impressionante, uma arte que impressionou muita gente e vai impressionar também você aí de casa. E também a gente vai dar uma volta agora em Porto Alegre e ver o que as pessoas acharam do meu trabalho. Vamos lá agora? Pô, Renato, aqui eu quero te parabenizar pelo teu trabalho. Incrível, tava passando agora aqui na Rua dos Andradas e eu tive que comprar, adquirir. Minha esposa me deu de presente aqui, vai ser guardado com muito amor e muito carinho essa obra de arte, que dificilmente eu vou encontrar um artista da tua altura que consegue fazer uma obra de arte tão bela como essa. Meus parabéns. Quero te dar parabéns pelo trabalho, achei muito bonito. E até dei um pro meu esposo de presente, de aniversário, que ele vai fazer 31 anos, ele merece uma coisa especial, né? Então passei por aqui e achei interessante. Parabéns. Parabéns, trabalho realmente muito bonito. É um prazer poder contar com artistas dessa qualidade. Renato da Arte, parabéns, você é um ótimo artista, muito bom o teu trabalho. Tudo bem, Renato da Arte? Ah, eu estava passando aqui pelo centro, adorei muito o teu trabalho, velho. Ah, velho, tu tem que continuar nesse serviço de cultura, velho, tu é muito 10, é demais. Trabalho muito criativo, fiquei impressionada. Parece que fosse um... Como é que antes fosse um... Show, né? Oi, eu tava passando por aqui, né, na Andradas, daí eu olhei o trabalho do Renato da Arte, daí ele disse que podia fazer um pra mim ver na hora, aí eu gostei, e aí eu resolvi fazer um pra mim. E eu achei muito legal esse trabalho, é bem diferente, são com os dedos e alguns instrumentos mínimos, eu achei muito legal, muito bacana mesmo. Obrigada! Tadam! E aí, pessoal, tudo bem? Você viu o meu trabalho? Gostaram? Compartilha aí, publique. Aí, me ajuda aí, se inscreva no canal aí, dê suas sugestões, críticas, correções, enfim. Valeu? Muito obrigado, até mais. Tchau, tchau.